镇欺负 Echo。 咱们的目标是什么？完毕。Acabamos de neutralizar o objetivo dela. Tem uma unidade hostil antitanque ao sul da sua localização. Controlamos o objetivo dela.
装甲车就在我们后面。 Atenção, o objetivo Eco está sob nosso controle.
inimigo. Avistei uma metralhadora hostil logo ao norte da sua localização. Minha culpa, foi mal. Da sua localização tem uma unidade inimiga antitanque. Opa, Cipher, joga lá. Charlie acaba de ser neutralizado. A leste da sua localização parece ter um sniper hostil. Onde você tá, tem um sniper hostil. Estou vendo um sniper hostil a leste da sua localização. Neutralizamos o objetivo alvo. Não sei aonde você vai, mas é melhor voltar pra cá agora!